Em seguida, Memórias de Benny Goodman. O jazz como forma musical expressou-se no início do século XX, mas o seu expoente foi, de facto, durante o século passado. E Benny Goodman, de facto, foi um expoente máximo dessa nova linguagem musical que chegou à música erudita e àquilo que nós chamamos da música ocidental, com a particularidade de que esta linguagem, para além de uma nova estética, se desenvolveu muito também à conta dos instrumentos de sopro. Para além de que, com uma particularidade também muito interessante, se nós ainda há pouco interpretámos uma obra que é uma só nação, e de facto nós, os portugueses, ficámos nos quatro cantos do mundo e integrámos-nos sempre bem com todas as raças, com todos os credos, com todas as gentes, também aqui houve uma roupagem muito nova. Benny Goodman foi o primeiro indivíduo, o primeiro músico nos Estados Unidos a constituir uma banda, uma orquestra de jazz com músicos negros e músicos brancos. Portanto, se nós interpretarmos uma só nação, desta feita, uma homenagem também a Benny Goodman, que teve a ousadia de ser um ser humano comum e entregar-nos a todos, que é isso que nos importa mais. Com a música é assim e com a sociedade também é para isso que nós trabalhamos. Portanto, esta homenagem também a este grande homem, este grande músico, este grande nome do jazz, que foi Benny Goodman. Muito obrigado.